Alisson no cruzamento. Olha a sobra do Yuri, pra fora. Thiago Zulão ganhou a jogada de cabeça. Tudo começa com ele. Certo, cheio de estilo. E tava lá o Thiago Azulão. Cabeceou muito bem. Quem fez o quarto foi o Betinho, mas voltou no peito do Estevam. Mais diferente. Joga mais no alto, no meio, desvio. Sai comemorando cheio de estilo, camisa 7, Thiago Azulão.